Fala pessoal, estou aqui no site do Desinchar, desse emagrecedor que vem sendo bastante procurado. Quero estar falando aqui com vocês então sobre esse emagrecedor aqui. Quero estar relatando aqui para vocês algumas informações muito importantes que muitas pessoas vêm procurando por esse suplemento aqui, acabam tendo dúvidas se funciona ou não, se emagrece mesmo, onde encontrar, se tem algum efeito colateral, entre outras dúvidas aqui que eu quero estar passando aqui para vocês referente ao desinchar, esse emagrecedor que está sendo bastante procurado. Primeiramente, eu quero estar falando aqui que esse é um suplemento 100% natural, é um suplemento que ele não te causa nenhum efeito colateral. Então, vocês podem ficar tranquilo que vocês não terá nenhum efeito colateral. Vocês podem estar usando ele tranquilamente por ele ser um suplemento 100% natural. Ele é 100% mais eficiente que muitos que se encontram no mercado também. Vocês podem estar vendo aqui, ele tem como benefício auxiliar na manutenção e no controle do peso, como também na regulação do intestino. Ele inibe o apetite, ele acelera o metabolismo, ele é um antioxidante e um desintoxicante. Ele é muito bom, realmente. Aqui vocês vão estar podendo ver bastante depoimento das pessoas que estão utilizando o Desinchar. Como vocês podem estar vendo, estou navegando aqui no site oficial, estarei deixando esse site aqui para vocês abaixo. Já vou explicar o porquê. Então, aqui vocês estão vendo depoimento, estão vendo fotos de resultado das pessoas que estão usando o Desinchar, como vocês podem estar vendo. Aqui vocês vão estar vendo também o que a mídia fala sobre o Desinchar e outros. Aqui um vídeo de depoimento também de quem utiliza aqui, os valores, tudo certinho aqui dentro do site oficial, porque estarei deixando o site oficial aqui para vocês. As pessoas estão procurando por esse suplemento aqui, por esse emagrecedor aqui, Desinchar, acabam indo procurar pelo Mercado Livre, pela OLX, por outros lugares aí que não tem autorização de estar vendendo esse suplemento aqui, esse emagrecedor. Ele é somente pelo site oficial, que é esse site que eu estou navegando. Para você estar recebendo o Desinchar original, vocês têm que estar fazendo seu pedido por esse site aqui que eu estarei deixando para vocês, para que vocês não tenham nenhuma complicação aí com a sua saúde, para que vocês recebam o produto certinho, um produto original e 100% natural. É um produto aprovado pela Anvisa, como vocês podem estar vendo. Ele tem o registro da Anvisa, diferente de outros aí no mercado que não tem autorização aí, nem permissão pela Anvisa. Era mais isso que eu queria estar falando aqui para vocês sobre esse emagrecedor aqui. Não é à toa que ele está sendo bastante procurado. Ele funciona realmente, ele emagrece, como vocês podem estar vendo aqui. Ele detalha tudo aqui para vocês: a segunda semana, a terceira, a quarta semana, tudo certinho aqui para vocês então sobre o suplemento. Então, era mais isso mesmo que eu queria estar falando aqui para vocês sobre o Desinchar.